Ministério da Saúde liu que o Departamento de Epidemiologia detecta caso atos ida limanulu recensia ho característica variante Omicron. Parlamento Comissão C e Helon Rua Fulham Fevereiro Tinané, hal audiência ao Ministro da Saúde, Rodicolia, quando o progresso e execução, fundos Covid-19, Tinerim Rua Ronulu, no Tinerim Rua Ronulu Resin Idam. Presidente Comissão C, Maria Angélica Rangel Hateten, durante né Timor-Leste livre, no La Iha Ona, caso Covid-19, mas bem semana Idané, Timor-Leste resista caso Saemakas. Senhora Ministra da Saúde, a half em cima informação ainda, antes da colher, a half em cima informação ainda, cata. E tem nem resisto COVID, nem agora aumenta a flena. E dele de 256. Agora, prevenção bebê COVID, agora itala imagina que está zero COVID, tem agora, mas ele fala, moço, fala, e semana nelara, e dele de 256, de mesma que a COVID. O engano sabe, Ministério da Saúde, a atuação, vai questão, não é tamba, e da nem transmissão local. Nem vai ocorrer com a senhora ministra, bele, foto de explicação, né? Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo Hateten, caso Covid-19 nebe resista e a semana ikusne, maioria husi município dili, no caso hirakne ho assintomático. O caso nebe maksa é o daat lalais, então sir husi a minha departamento epidemiológica nia, detecata, irene nini a característica nem baliu ia Omicron. Omicron nini a daat lalais, mas bem nini a ninha letalidade que a ninha talo moras é mato dori para hospital né nem que coa não vem ninha da etla lais o sedem que ita tau que nem que tama ita tau como que nem tama ita tudo ba é ma adulto sira no mos para lavar se nem bem ma 15 12 ou 17 anos ita começa a simo vacina mas que é município sira ita foi ma que tu prepara tu pela rua ho ba sira mas bem ela ita cuidar que teus tama afeta para lavar que exibiu para lavar que exira também ia visita ao pai ao hospital nacional de guardares mas a hora que tá ia moras dengue de bem mas o número começa tun mas bem ia parte cedo lavar ser barro bronco pneumonia barro problema bronco nia então já no hospital departamento epidemiológico nia se lá lá teste PCR nas massas a ver se foi de sample e fato em Roma e demo que escola epidemia hala mesmo por que tan 43% dos 159 lavar que nem mesmo o PCR positivo. Durante a semana rua Bakotuk, Ministério Saúde registra caso rua to Waludet, mas bem relaram terça semana né Timor-Leste registra ricas casos Saemakas, mas bem balabarixira hotinen sanure sin rua Baleten. Lamberto Silva, Ziemen.